Olá, caríssimo professor. Bom, então, componente de educação física na área aí. Vamos para a nossa orientação didática da aula de número 13. Exatamente, a orientação aí da nossa aula de número 13. Então, essa aula é uma aula completa e ela tem prática aí para realizar, para aplicar aí com os nossos estudantes, ok? Então, vem comigo, vamos dar uma olhada aí nessa orientação. Olha só, aula 13.3. E nessa aula, prof, falei com os nossos estudantes a respeito de atividade física para grupos especiais, certo? Muito bem. A gente teve o primeiro momento aí conceitual, na sequência a revisão dessa temática e a correção dos exercícios e agora, momento aguardado, é o momento da nossa prática, né? A parte procedimental. O tempo que nós temos para essa aula, assim como todas as outras que são completas, será de 35 minutos, prof. Exatamente. E aí a gente relembra como que é essa sequência didática dessa nossa aula, não é mesmo? Nosso primeiro momento temos aí os cinco minutos iniciais, para que a gente consiga contextualizar essa aula, né, a nossa roda inicial. Então, eu vou trazer questionamentos, vou trazer perguntas, vou provocar o nosso estudante com referência à nossa aula sobre os grupos especiais. Depois, nos 25 minutos centrais dessa aula, a gente conduz as atividades propostas, né? traz aí a vivência e a experimentação aí para os nossos estudantes. E por último. Não menos importante, a roda final, onde os nossos estudantes, nos cinco minutos que restam, vão poder refletir e questionar e responder alguma situação que ocorreu no início da aula. Tranquilo até aqui? Que bom, prof, que bom. Nossa aula, ela tem aí as três partes essenciais, que são aí a abordagem conceitual, a abordagem procedimental e também... A abordagem atitudinal. Nossos estudantes passam pelos quatro pilares aí da educação, que diz respeito ao conhecer, que diz respeito ao fazer, que também diz respeito ao conviver e, por último, ao aprender a ser. Tranquilo? Maravilha, então, Prof. Olha só, sigamos aqui. Para os recursos né, materiais para essa nossa aula. Para essa aula eu sugiro como materiais: caderno ou sufite, canetas, cola branca, post-it, revistas ou jornais, tesoura, materiais diversos, né? Para a gente fazer aí a resposta cardíaca durante o exercício físico, tá? que aí podem trazer outras propostas de materiais também. O espaço, uma quadra, um espaço aberto, a inclusão dos nossos estudantes é fundamental e a, e a segurança deles também. Maravilha? Que bom! Um, como que iremos organizar isso? Né? Nós vamos observar essa questão do espaço, trazer sugestões para os nossos estudantes, é, com relação aos materiais também que eles podem estar utilizando. E eu preciso, e eles precisam também, terem assistido, terem acompanhado, terem feito anotações referentes às primeiras partes dessa aula, que de respeito à aula conteúdo, aula 13.1 e 13.2, que dão base para contextualizar esse nosso momento aqui de prática. Certo? Que bom. Uh, nosso estudante consegue fazer essa relação entre a teoria e a prática. Para isso, nós entramos agora, profe, na roda inicial. E na roda inicial, como já falei para vocês aqui a questão dos nossos pilares, né? das nossas colunas romanas, gregas aqui, é, eu trago aqui como o primeiro pilar o conhecer. E nesse conhecer, prof, nós iremos aqui fazer então, né? Estimular que o nosso estudante ele consiga é, correlacionar a teoria e a prática. Nesse primeiro momento, a gente vai né, na, mais focar na teoria, né, na parte da abordagem conceitual, nos cinco minutos iniciais. E aí eu proponho para que você trabalhe aí com eles é, propostas como um mapeamento dos tipos de grupos especiais que eles observam na comunidade em que eles moram. Tá? É, na escola também né? o espaço onde eles estão aí inseridos. Pode-se também Prof, criar questões geradoras sobre alguns mitos, sobre algumas verdades né? é, sobre a prática de exercício físico para os, os grupos especiais. Então, ah, é, grávida não pode fazer musculação, né? É um mito ou é uma verdade? Então pode surgir aí diversas ideias nesse quesito, né? Pode se trazer algumas propostas nesse sentido também. Continuando agora para a hora da prática. Então nós já vencemos aqui o conhecer. Chegou no momento desses dois pilares centrais aqui, que são aí o conviver e o fazer. E aí a hora da prática, a hora do procedimental, o momento aí de realizar aí a abordagem procedimental dentro de um tempo de 25 minutos. A proposta, prof, para essa aula de hoje, é, eu trago aqui três atividades que são sugeridas, ok? Quais são essas atividades, profires? Então eu tenho aqui a atividade 1. Um, com a paródia, resposta cardíaca ao exercício físico. Eu também trago aqui como atividade número 2, como prevenir o diabetes, tá? E atividade número 3, o exercício físico na gravidez. Então, eu tenho três propostas de atividades aqui. Como que vai acontecer cada uma delas? Olha só, acompanha aqui comigo. O primeiro, que é o da paródia. A ideia é fazer com que os nossos estudantes, eles compõem, né? eles fazem uma composição de paródias musicais da resposta cardíaca, com base no que ele viu em aula, com base no que ele pesquisa, com base nas suas curiosidades aí. Então, nosso estudante vai realizar uma pesquisa prévia sobre a resposta cardíaca, depois ele vai, aí, a partir dessa pesquisa, criar ou compor uma ou mais paródias, observando aí, a recriação de um texto, conservando a ideia central desse texto de referência, mas atribuindo a ele efeitos mais sarcásticos, efeitos humorísticos, efeitos críticos ligados aí, à resposta cardíaca. Então ele precisa primeiro de tudo, prof, realizar uma pesquisa prévia. Né? Ele vai aí é, se instruir de um pouco mais de, de, de conhecimento, de conteúdo sobre o que a gente abordou em aula e aí ele vai ter aí uma noção prévia para poder construir essa sua paródia. Eu falo ele, ela, mas na realidade pode ser feito em grupos. Cada um pode contribuir numa única produção de uma única paródia sem problema nenhum. E aí essa paródia pode ser um pouco mais engraçada, pode ser um pouco mais sarcástica, pode ser um pouco mais crítica, né? Vai depender aí do que é, é, se deseja trazer aí de foco para essa paródia. Tudo bem? Que bom. Nessa composição deve-se considerar sobre o conteúdo, a escolha da música, né, a ser parodiada, a montagem das paródias e a apresentação das paródias musicais construídas, a compreensão do assunto em foco, a escolha da música para a elaboração da paródia, a criação de melodias, usar a melodia de uma música já conhecida para poder abordar esse conteúdo. E aqui é importante a gente frisar né, é a questão do respeito ao ambiente escolar, tá, prof? É, de não permitir é, músicas que tenham duplo sentido, que dê, que, que trabalhem aí com ofensas ou coisas do tipo, certo? Muito bem. Reforçar, né, que é conhecimento e não é permitido em escola, em, em espaço escolar, nada que venha denegrir ou causar algum tipo de mal-estar para ninguém, tá? Muito bem. Passo 4. Ao final dessa produção da paródia, o estudante deverá fazer um vídeo cantando a sua versão dessa paródia. Então, ele escolheu uma música X, gostou do ritmo, gostou da batida... Né? Pode-se utilizar um, um, um playback, pode-se utilizar aí um, um, uma composição que já tem aí, por exemplo, na internet, colocar aí de fundo e fazer a letra em cima. né? Se quiser fazer uma dança junto, ou, ou estudante, os estudantes podem ficar à vontade, podem se expressar aí. Mas desde que não tenha gestos nem expressões obscenas ou agressivas, né? Ou que levem à indução disso. Tudo bem? Que bom. Uh, nosso estudante pode ter a colaboração dos seus colegas, dos seus familiares, né? Na construção da sua paródia, não é da árvore, é da paródia, tá? Da paródia. Ok. Uh, e registrar tudo isso, né? E te encaminhar e você pode me encaminhar que eu vou ficar muito feliz em acompanhar aí essa mega produção. Se o estudante, se os estudantes tiverem aí dentro do grupo alguém que saiba tocar um violão ou um outro instrumento para fazer o um acompanhamento né, nessa música, vai ficar show de bola, vai ficar maravilhoso. E garanto que vai ser muito divertido acompanhar aí essa super produção. Se quiser depois, fica aí como sugestão fazer uma apresentação no pátio da escola, em algum momento que for seja possível, fique à vontade, professor. Só lembra de me mandar o registro que eu quero acompanhar de pertinho, tá bom? Muito bem. A segunda atividade é como prevenir o diabetes. E a ideia aqui é organizar um folhetim, um folder ou até mesmo um panfleto informativo de como se prevenir do diabetes. Então nossos estudantes vão começar aí com uma pesquisa prévia, né, sobre o diabetes e como prevenir. E aí vai começar a construção, né? Então para essa construção ele vai se utilizar de papéis, né, ou até mesmo da própria tecnologia para organizar essas informações que ele encontrou, né, para a prevenção do diabetes, da diabetes. Nesse folhetim, no folder ou no panfleto que for construído, o nosso estudante vai acrescentar informações que são pertinentes e que farão sentido nessa prevenção contra o diabetes. Vai poder ter a, a, a participação dos seus familiares, dos seus. Uh, amigos nessa construção, ele vai poder personalizar aí com imagens, com cores, com fotos, recortes, entre tantas outras formas aí que dá para fazer uma coisa bem bacana, bem divertida. E quem sabe, prof, dá até para é, fazer a, a distribuição na escola para outras turmas, né, apresentar esse, essa produção, sempre registrar também essas práticas com foto, com vídeo que ele encaminha, encaminha a mim também que eu quero estar tá acompanhando de perto todas essas informações que foram produzidas, essa construção, né? Esse trabalho coletivo aí que foi produzido, certo? Muito bem. Outra atividade, a terceira e última atividade aqui, Profi, é o exercício físico na gravidez e a ideia aqui, o objetivo é criar um quadro de manchetes sobre o exercício físico na gravidez, um quadro de manchetes. E isso mesmo. Então, nosso estudante ou o um grupo de estudantes, vai depender da forma da organização aí da sua turma, vai poder fazer uma pesquisa sobre essa sobre a gravidez, né, mais aprofundada, e vai utilizar aí de folha de papel grande para um plano de fundo para poder fazer a construção desse quadro. Vai fazer buscas em revistas, em jornais, na internet, é, em recortes que façam referência aí ao exercício físico na gravidez, vai organizar todo esse material em uma folha de papel grande, tá? Vai preencher aí com parágrafos informativos, né? Aquilo que se deseja noticiar, fazendo relação aí com o exercício físico na gravidez. Nesse contexto, ele também pode ter a, a utilização aí, é, de, da sua criatividade, né? utilizar-se de desenhos, de caricaturas, de recortes. Ah, ele pode acrescentar, eles podem acrescentar cabeçalho, é, manchete, chamada, fotos, recortes, enfim. Pode usar toda a sua criatividade nessa produção. Reunindo todas essas informações e colocando nesse quadro. Vai fazer essas ligações, né? Entre essas informações, acrescentar textos, poderá também ter o envolvimento dos seus familiares e dos seus amigos nessa construção, né? E incentivá-los sempre, prof, sempre, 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 a registrar todas essas etapas, né? Todo esse processo de construção. E aí nós temos aí a criação de um quadro de manchetes sobre o exercício físico na gravidez. Tá? Então a ideia seria ter aí um cabeçalho, uma manchete né, bem destacada chamando, uma chamada, uma foto ou várias fotos para remeter aquilo que você está falando. É, ter uma primeira página, ou somente essa primeira página, né, desse quadro, que vai ficar muito parecido com a frente de um jornal. Certo? Então nós vamos ter aí a criação de um quadro de manchete sobre o exercício físico na gravidez. Tranquilo? Que bom então. Daí, prof, nós chegamos agora no momento da roda final. E nessa roda final nós já conhecemos, nosso estudante já conheceu, já conviveu e já fez. Agora ele vai levar essa aprendizagem para a sua vida. E para esse processo de levar esse conhecimento, a gente trabalha aqui a abordagem atitudinal com um tempo de cinco minutos. Nesses cinco minutos a gente consegue trabalhar o diálogo, consegue trabalhar a reflexão né, com o grupo. Consegue trabalhar uma interação, consegue trabalhar possíveis respostas, onde dá para ser aplicado, o que que ele aprendeu, o que, que ele assimilou, o, que, que, o que, que ficou significativo dessa aula, né? Então, esse é o momento aí de interação. E aí, a gente trabalha essa reflexão, trabalha relatos dos nossos estudantes, soluções criativas, soluções inovadoras, em relação aí as adaptações agudas né, e crônicas que podem ser desencadeadas aí com a prática com as práticas físicas com as práticas de exercícios físicos para os grupos especiais e aí ele já consegue também trazer aí algum exemplo da sua família de algum amigo de algo que ele percebeu e conseguiu assimilar aí de conhecimento né? alguma proposta, alguma sugestão. Então tudo isso torna a aula mais rica. Tudo bem? Perfeito. Uh, nesse contexto a gente precisa, né, Prof, continuar estimulando os nossos estudantes a registrarem todas as etapas, tá? Registrar tudo que foi produzido, é, orientar aí para que eles Relatem essas suas experiências, tá? Que eles possam fazer esses relatos através de uma escrita, através de um áudio, né? através de um vídeo, através de um debate. Enfim, tem uma gama muito grande aí que ele pode trazer como ideias né? dessa reflexão e dessa desse diálogo e dessa interação e dessa nossa aula, prof. Te lembro aí que eu trouxe três atividades, né? Muito bem! Mas essas atividades elas podem, a qualquer momento, serem adequadas. O que a gente precisa é respeitar aí o, o objeto né, de aprendizagem, a habilidade para essa aula. Tá? Posso propor a utilização de materiais acessíveis, como o texto de apoio, como vídeos, como imagens, recortes, gravuras, fotos... Tudo isso vai fazer com que o nosso estudante consiga aí assimilar melhor a nossa aula e consiga aí, é, trazer um retorno positivo do que foi aprendido nessa aula, prove. Certo? Muito bem. E aí eu chamo você, né, nessa parceria que nós já temos aí nessa aula, para também fazer as práticas juntos com os nossos estudantes, para também continuar motivando, para também estar tá realizando aí com eles... Está buscando até outras ideias que a Prof. Iris não trouxe aí, você pode propor, prof, sem problema nenhum, ok? A ideia é fazer o nosso estudante ser protagonista, a fazer essa correlação entre a teoria e a prática do que a gente viu aí nessa aula. Ah, a gente conversou muito a respeito dos grupos especiais. E eu falei bem no início da explicação da aula que existem diversos grupos. Né? dentro da aula a gente focou aí mais em três né? que são as pessoas é, que, que que têm algum tipo de problema cardíaco, pessoas diabéticas ou ainda as, as mulheres, né? as grávidas. Mas existem outros grupos que também são considerados aí como grupos especiais. E aí, nessa perspectiva, é que a gente tem que levar a valer que o nosso estudante consiga perceber, dentro do seu contexto, dentro da sua casa, dentro da sua comunidade, propostas de melhorar esse ambiente, de trazer os benefícios que estão advindos do exercício físico para esses grupos especiais principalmente se na casa desse estudante ou até ele mesmo já fizer parte aí, de algum desses grupos especiais e tenha percebido que a sua a sua saúde seu bem-estar esteja comprometido né então a gente já pode até é, reforçar a questão da prevenção né da, da promoção de saúde aí, atrelada aí, aos benefícios né, para esses grupos especiais. E aí, prof, eu conto novamente contigo, certo? Muito bem. Eu vou por aqui te agradecendo mais uma vez aí pela tua parceria, pela tua contribuição e pelo incentivo. filho está muito grata aí com o teu auxílio. Prof, muito obrigada e até a próxima aula. Tchau, tchau.